been thinking so much, they said I'm too young to stress. Nevertheless, it's my life, so let's get in depth. Wait, who's my audience? I save it for the album. So much confidence. E aí, galera da Forfeit Club, beleza? Tô aqui no estande da Integral Médica, Expo Nutrition São Paulo 2015. E eu tô aqui pra mostrar uma inovação, é uma coisa muito louca aqui que eu gostei muito. Tô aqui com meu amigo Léo, que é da área de marketing aqui da Integral Médica. E eu chamei ele pra falar um pouco dessa novidade aí pra vocês com mais detalhes. Então é todo seu aí, Léo. Olá, galera, bem-vindo ao canal. Obrigado pela oportunidade de estar falando aqui. Bem, trouxemos ineditismo aqui com a pizza de Whey Protein. Inovação está na alma da Integral Médica. A gente foi buscar, através de um produto bastante popular, né, na nossa dieta, que é a pizza. É. Então, por que não tornar mais saudável, né? Então pensamos, pô, vamos adicionar na massa, que é 100% integral, whey protein. Tem 30 gramas de whey protein na pizza, 10% então ela tem essa proteína só na massa, fora o que vem de proteína no queijo e nos outros ingredientes. Legal. É, então assim, foi uma parceria também bastante inovadora com a Didio Pizza, que fez isso acontecer, né? Então em 30 lojas em todo o Brasil, na Didio Pizza, já lançado, e tem um nome especial, chama Fit Whey. Fit Whey. Ligou pra Didio Pizza, pediu que era a massa Fit Whey. Ela vai conter as suas 30 gramas de proteína. É só em São Paulo ou tem mais estados? Ela tá só em São Paulo por enquanto, tá, né? Mas a gente pretende expandir. Esse é um projeto ainda que a gente chama de piloto, né? Porque estamos em 30 pizzarias. Mas que tal cobrir mais de 1000 pizzarias, né? Isso pra quê? Pra trazer novos consumidores pra proteína. Isso. E trazer também o conceito de vida saudável, né? Perfeito. De fitness, de musculação, de exercício físico. Legal. Então é isso aí. Pô, eu paguei um pau. Pena que eu tô na dieta restrita. Tô com as minhas marmitas ali, ó. Não posso. Mas assim que eu sair da dieta, eu já vou ser o primeiro a experimentar. Você que é de São Paulo, já liga lá. Pede a Fit Whey, beleza? É nóis. This is for real. This ain't a hobby no more. Mine on a mill. Until then, it's lights, camera, action. Right then I'm rapping. Microphone assassin. No time to chill. This is for real. This ain't a hobby no more. Mine on a mill. Until then, it's lights, camera, action. Right then I'm rapping. Microphone assassin. Never let them stop you grinding when it... E aí, galera da Forfeit Club, beleza? Tô aqui no estágio da Integral Médica, na Expo Nutrition, com a minha amiga Michelle. Tudo bem? Tudo bem, pessoal? Tirei ela ali, tava uma galera querendo tirar foto e tal, mas eu puxei ela aqui rapidinho, porque eu quero mostrar pra vocês alguns dos lançamentos da Integral pra essa Expo, que já é um sucesso e vai ser mais ainda que agora que tá entrando no mercado. Então fala pra gente um pouco desse lançamento e até alguns produtos que você vem usando e gostando, que você me comentou. Então achei até interessante. Ela falou, ah, posso falar do que eu tô usando, que eu gosto? Eu falei, lógico, melhor ainda. Então vamos lá. Bom, a Integral Médica é uma marca super inovadora e esse ano eles arrebentaram de verdade, porque primeiro que nós lançamos um whey que chama W Lady, que são para as mulheres, e a diferença dele é que ele não contém só a proteína, que é o nosso nutriente que faz a reconstrução de todos os nossos tecidos e massas musculares, né? Ele contém vitaminas e minerais essenciais para nós mulheres, então você vai ficar bonita. É bom para o cabelo, para a pele, para a unha, e também contém colágeno, que é muito bom, que a mulher tem muita mais flacidez do que os homens, exatamente, né? Então, além de você ficar bonita por dentro, você também vai ficar bonita por fora. Então, para a mulherada, é excelente. Legal. E o interessante foi que eles lançaram 3 sabores e tinha o sabor pera. Aí eu falei, pera, será? Assim? Mas assim, pera, tem gente que não gosta, não sei, né? E vai saber, né? Aí, gente, meninas, acreditem em mim. Quem provar depois vai falar, realmente ela tinha razão. Eu provei, é o seguinte, ele parece um suquinho, não parece whey, assim, ele desce como, lembra o AD, sabe o AD? Que até parece que é um suquinho de soja, mas não contém soja, ok? Só parece. Então, parece um suquinho, desce refrescante, limpando a boca, tá uma delícia.
delícia. Todo mundo que provar vai se apaixonar. Deu até vontade agora. Não. É. E aí tem uma outra paixão feminina. Que eu passo no supermercado e meus olhos ficam assim, coraçõezinhos. E aí? Que é o Nutella. Ah, você gosta de Nutella? Não, imagina. Meu, todo mundo ama todo Nutella. Mundo. Só que não dá pra comer. E aí, o que a Integral Médica fez? Sensacional. Gente, olha isso. Chama Nutiway. Top. Só que aí todo mundo pensa, ai, mas com proteína, sem açúcar, baixo sabor. Não vai ser tão bom como Nutella, né? Gente, não. Experimente. Eu aposto grana com quem quiser comigo aqui, ó. A gente aposta dinheiro e eu quero ver quem não vai gostar, porque tá igual. Top. Você coloca na boca, gruda assim, igual Nutella, e vem aquele aroma de avelã e desce assim, uma delícia. Não, isso daqui vai ser a salvação da minha vida. Eu não vou mais matar o Carlos exatamente, em casa, entendeu? Ótimo. Quando eu estiver nervosa de TPM, eu vou pegar esse Nutiway aqui e acabou, entendeu? Top. Gente, sério, não tô fazendo comercial, eu tô falando aqui com toda verdade, a ênfase, porque eu provei. E a galera, todo mundo que provar vai ver que eu tô falando a verdade. Então, vocês precisam provar. Top. E tem o BCAA, que é o novo sabor, que é blueberry. Que a gente gosta muito porque nos faz lembrar os Estados Unidos, né? Exatamente, lá tudo tem essas coisas, sabor bom. É. Nossa, delícia. Lá é demais, o aroma. E nós viemos nos Estados Unidos recentemente. E sempre a gente vai lá fazendo essas pesquisas, trazendo essas novidades. Eu acho que tem o de melancia também, né? Tem o de melancia também. É, sensacional. Que é muito bom. É, o BCAA não tem muito o que mudar. Mas assim, é um padrão, às vezes, de sabor, ou o sabor não é tão bom. Então, isso. É uma inovação e, por exemplo, eu tomei e achei muito legal. Então, é legal você mudar e tipo, é uma coisa que você gosta. Além de estar ficando bem, melhor treino e tal. É uma coisa agradável. É, eu sempre indico para as pessoas estarem inserindo o suplemento aos poucos, assim, na vida dela, sabe? Procura, prova aquilo que te gostou, então bacana ficar com ele, vai provando o outro. Porque é algo que a gente tem que suplementar para sempre. Exatamente. Né? Não tem jeito. Legal, então é isso, espero que vocês tenham gostado. Tamo junto. E aí, curtiu? E aí, galera da Forfeit Club, beleza? Tô aqui no stand da Integral, como eu já falei pra vocês. Só que agora é o convidado de peso monstro, meu brother, Carlão, Tomaiolo. Muitos já conhecem. É... Tá gigante, tá não tem nem o que falar. Não, a gente tá tentando, né? A gente tem aquela busca incansável, né? E a gente nunca tá contente. É. Você tá contente? Pode. Não. Não, a gente sempre quer mais. Exatamente. Né? Isso aí. Eu puxei o Carlão aqui pra falar um pouco da linha Darkness, que é a linha dos monstros. Então, Carlão, manda bala aí, o que tem de novo aí pra gente? Cara, a novidade aqui pra Expo Nutrition é o novo sabor do BCAA. O BCAA Fix, que já é um BCAA consagradíssimo da Integral Médica, na Darkness. Tem a versão tablet também, que é o produto mais vendido no Brasil. E a versão dele em pó, agora no sabor melancia, que tá sensacional. Top demais. Tá demais, refrescante. Pra você usar durante o treino, cara, enche a sua coqueteleira, vai pro treino e vai tomando ali aos pouquinhos além durante o treino. Além de hidratando, já vai recuperando, fazendo a função. E delicioso, né, cara? Delicioso. BCAA, fantástico, sabor incrível. Legal. Uma outra que não é lançamento, mas ainda é novidade. Isso, é. Esse whey, o Iso-X, que é um whey fantástico, qualidade absurda, com a famosa maca peruana aqui, ó, que ajuda a aumentar a testosterona, ajuda a aumentar a massa muscular. Então, o produto tem uma fórmula perfeita para quem quer hipertrofia, para quem quer ganhar massa muscular. E sem falar do sabor, cara, eu tomo esse produto, esse aqui é o chocolate ao leite, mas eu tomo o limonada suíça. É bom. Sensacional. Bato com gelo. É diferente. É um sabor diferente. É um sabor que ninguém tem. É isso, a Integral, ela trabalha forte nesse quesito flavor, sabor. Então a gente tá buscando novidades, né? Você vê aí o W Lady, que é o whey feminino também. Sabor pera, sensacional, sensacional. Então assim, a Integral preza muito pelo sabor dos seus produtos. Acho que isso é um diferencial no mercado nacional. Isso aí. E é isso aí, tem esse kitzão aqui. Como é esse que kitzão do nosso monstro, né? Do Léo Stronda.
também, monstro. Compra esse é um kit Diagnos. Leva a coqueteleira, é isso? Você ganha uma coqueteleira, já vem de brinde aqui legal. A coqueteleira. Esse é um pack, né? Um produto promocional. Você compra o ISO-X e ganha a coqueteleira. Isso aí. Então aí, uma novidade aí pra vocês. Procurem no mercado que já tá em todas as lojas do Brasil. Cheio de novidade. Cheio de novidade. Então é isso, valeu, Carlão. Obrigado, Renan. Já tô pra marcar um treinão com ele, pra ele me ajudar aí. Bora. Então é sempre bom, conhecimento, é um cara que vive isso há muito tempo, sempre tem a agregar pra mim e indiretamente pra todos vocês. Imagina, né? Pra mim vai ser um prazer, Paulo, tá treinando com essa fera aqui, o Renan, o cara aqui é responsável pela disseminação da informação na internet, tem um canal que, meu, bomba de visualização e a responsabilidade dele é muito grande, mas o cara responde à altura, sou fã do trabalho dele, parabéns, Renan. Feliz em ouvir isso, obrigado. Valeu. Tamo junto, e aí, curtiu? Been thinking so much, they said I'm too young to stress. Nevertheless, it's my life, so let's get in depth. Wait, who's my audience? I save it for the album. So much confidence in writing, but what is the outcome? Feeling nauseous, I was taught to solve my problems on my own. Fuck assistance, let no one take control. On the road to who knows where. Success, man, I'm going there. Restless cold nights, need a coat like a polar bear. Yellow skin tone, fuck your opinion, boy. Rap isn't for all, y'all listen, I just make the noise. Build and destroy now, who the fuck should I employ? In order for me to see the lights, I gotta fight like it's Troy. I ain't giving up, just keep trying harder. Cause these times it's harder for a rapper to start. Okay, now I know why I keep spitting these raps. One day I'ma get noticed, homie, so keep me on track. That's that, yo, never let them stop your grind. And when it's time, don't ever let them stop your shine. Why? Cause you work hard to get there. When you get stuck, look up, don't just sit there. There's haters regardless, just do what you do. You ain't through till it's finished, man, that's what winners do. There's haters regardless, so do what you do. You ain't through till it's finished, man, that's what winners do. I've been ready for the real world. How many feeling this? Keep it real, won't ya? Be prepared like concealed guns. Never will I run, got nothing to hide. I'm over 21. A lot to explore, things in life to enjoy. There's more before I go to war. I wanna go on tour, I'm living poorly. Must hustle, go from door to door. Touch something like a new Porsche. From nothing, I'll cause a storm. Floors rumbling, lightning and thunder hits when I'm coming in. Let it rain, my pain, refuse to see the sun again. Until my mission's complete, at least I'm convinced it's my time. Give me a sign, I'll give it all my strength. Yeah, I ain't running, I'ma sprint. Keep stunning my audience with this microphone I grip. Tell my story, then my life forms in the mist. Be that boy someone misses, cause I took him on a trip. Listen, yo, never let them stop your grind. And when it's time, don't ever let them stop your shine. Why? Cause you work hard to get there. When you get stuck, look up, don't just sit there. There's haters regardless, just do what you do. You ain't through till it's finished, man, that's what winners do. There's haters regardless, so do what you do. You ain't through till it's finished, man, that's what winners do. No time to chill, this is for real. This ain't a hobby no more, mine on a mill. Until then, it's lights, camera, action. Right then I'm rapping, microphone assassin. No time to chill, this is for real. This ain't a hobby no more, mine on a mill. Until then, it's lights, camera, action. Right then I'm rapping, microphone assassin. Yo, never let them stop your grind. And when it's time, don't ever let them stop your shine. Why? Cause you work hard to get there. When you get stuck, look up, don't just sit there. There's haters regardless, just do what you do. You ain't through till it's finished, man, that's what winners do. There's haters regardless, so do what you do. You ain't through till it's finished, man, that's what winners do. E
E aí, galera da Forfeit Club? Beleza? Pra variar, mais uma Expo. Tô aqui com meu brother, Léo Stronda, Fábrica de Monstros. E é isso aí, Léo. Dá um papo aí pra galera, como é que tá, como é que tá os treinos, como tá a Integral, a família, o time, tudo. Manda bala. Então, mais um ano aí de Integral, mais um ano de ex-produto em São Paulo. Satisfação total, não tinha como estar mais feliz. Tudo dando certo na minha vida, graças a Deus, graças a vocês, graças a bons amigos como o Renan. Então, só tenho a agradecer e vem pra Integral Médica, vem pra Expo que tá bombando. Pode vir, primeiro dia só aqui. Primeiro dia só, comendo pizza Integral com o Whey. Lançamento da Integral Médica. Pizza delivery, vai entregar então na sua casa. Louco. São 25 lojas pelo Brasil. A massa da pizza já vem com Whey, são 25 gramas de Whey a cada dois pedaços de pizza. É, da hora. Top. É isso aí. E a gente tá pra marcar um treinão, eu e ele, pra ele me ajudar. Já a gente filma mais um treinão. É isso aí. Quero deixar o Renan monstro. Isso, é. Cansei. Cansou. O projeto é ficar monstro. Vou lançar um projeto também no Fábrica, eu vou te adiantar em primeira mão. Ó. Oh. Vai se chamar Largando a Bermuda. Vou pegar um mês físico e vou transformar ele em monstro. Ô, louco. Gostei. Boa. Fechou. Fechou. Tamo junto, Leozinho. E aí? Curtiu? Curtiu. Love you motherfuckers.